Gente, o próximo jogo da noite é o jogo do efeitos sonoros. Como esse jogo vai funcionar? Essa foi a última vez que o Zé participou desse jogo, porque todos os efeitos sonoros dessa cena vão ser feitos por um de vocês. Teatro interativo! Quem gosta? Eu vou precisar de pode acender a luz da plateia, por favor? De um voluntário corajoso que queira vir jogar com a gente. Ei! Muito palmas pra ele, César, né? César? Palmas pro César. Como essa cena vai funcionar? Quem vai jogar essa cena é Johnny e Pedro. Eles vão começar uma cena a partir de um tema que eu vou pedir pra vocês. E todos os efeitos sonoros dessa cena vão ser feitos pelo César. Gente, então pra essa cena eu vou precisar de um lugar. Cemitério. Praia. Pode falar vários lugares. Posto de gasolina. Posto de gasolina. Posto de gasolina eu gostei. Então, jogo de efeitos sonoros, valendo. Você sabe de eu consigo... Você sabe de eu consigo comprar paçoca? Joguei meu chiclete ali no chão. Oi, amigo, você consegue encontrar ali no Posto Piranga. É mesmo? Uhum. Eu precisava arrumar essa frigideira. Ai! Você viu que ela faz barulho de Pringles quando ela barre? Ó. Pim! Viu? Parece aquela do desenho animado. É, sim. Oi. Sabe onde eu consigo arrumar? Olha, acho que essa aí só lá no Posto Piranga. Mas, amigo, você quer um cigarro? Eu aceito. Eu não fumava, mas agora eu fumo. Você pode acender? É o que, ó. Desculpa. Acho que eu tenho alergia a cigarro. Acho que é melhor. Eu espirro assim. Quando eu vejo cigarro, eu espirro. Só que eu não sei como é que chega lá. Se você pode me acompanhar? Amigo, se você quiser, entra aqui no meu carro. Nós vamos pra lá. Chega mais. Vamos lá. Só abrir o carro aqui. Vamos. Você viu? Cresceu. É daquele com suspensão. Ele é compacto. Vamos, fica à vontade, entra aí. Posso entrar? Tá bom. Vou abrir a porta aqui, hein? Nossa, a porta cresceu pra caramba, hein? Isso que não vai dar pra entrar. Mas eu vou entrar. Vou entrar. Mas é silencioso. É bom, deixa eu entrar aqui também. A minha é tranquilinha. É lubrificada, mas tem um delayzinho. Põe o cinto aí, viu? Eu sou bem seguro. É de zíper, esse cinto aqui. Esse é bom. Esse é bom. Esse é do bom. Então vamos lá. Ixi. Acho que faltou abastecer, peraí. Vai ser complicado ir pro posto sem abastecer. Deixa eu só dar uma olhada aqui, amigo. Olha aí. É tudo de zíper aqui, viu? Eu gostei, que é tipo uma calça jeans. É uma grande calça jeans. Vamos virar o carro? Vamos virar. É melhor pra gente ver. Olha, amigo, era só botar água. Sorte sua que eu trouxe água aqui no meu bolso. Essa é a famosa água que assobia. Olha como que ela subia na hora que você joga no tanque. Então põe aqui, deixa eu abrir. Vai abrir. Fazia tempo que eu não abria. Tá bem enferrujado. Tem que passar, olha. Então eu vou jogar água que assobia aqui. Não é sempre que ela subia também. Também, às vezes é só. Toda vez. Então só fechar. Opa, melequei a mão aqui. Eu acho que disso já tá bom. Então tá. Você fez... Ai, nossa, eu acho que você quebrou minha mão. Ai, peraí, que nós vamos correndo lá pro posto. Lá no Ipiranga deve ter um médico. Então entra aí. Vamos virar o carro de novo. Opa, eita, passamos por dentro. Põe aí o cinto. Nossa, minha mão tá estralando, olha. Mas agora vai, por favor. Ai, ligou. Ih, morreu de novo.
que bom que vocês chegaram aqui no posto. Nossa, era tão pertinho, filha. Graças a Deus. Jogo de efeitos sonoros! Vamos pra Márcia. Vem cá, Márcia, por favor. E pra isso, eu preciso que vocês me falem um lugar. Qualquer lugar. Praça da Sé. Pode pegar um aí? Você pegou? Praça da Sé, tá? Praça da Sé. Praça da Sé vai ser o jogo com a Márcia aqui, certo? Então, jogo dos efeitos sonoros. Nós dois aí, vamos lá. Valendo! Nossa, essa pedrinha aqui. Vou juntar elas. Estão urinando em mim uma hora dessa, eu vou te falar a verdade, hein? Ô, perdão aí, viu, amigo? Que Ô. me espingou aí pra Não você. é que é a Praça da Sexo aqui, ó. Ah, eu pensei que era o banheiro aqui. Foi mal, viu? Ô. Tu não tem um dinheiro pra mim, não? O dinheiro. Você acha que eu tenho dinheiro? Poxa aí, ó. Tô vendo aí o bolso aí, ó. Cheio de moeda, ó, batendo aqui, ó. Plim, plim, plim. Pera aí que eu sou o atendente da loja, alguém entrou. Opa. Ah, não entrou não, só foi, entrou e saiu. Você é atendente e fica mijando na praça. Foi, aqui é praça, faço o que eu quiser. Você não tem vergonha na sua cara, você tem que ser um cidadão melhor. Olha esse papel que eu encontrei aqui dizendo sobre o cidadão. O que tá acontecendo aqui, moço? Tô mandando a gente ficar quieto aqui, você ouviu? Se você aqui é praça, otário! Vou falar o que quiser. Ó, o Mário tá por ali agora. Não nada. Olha. Ó, olha esse papel. O que esse papel faz? Lê o que tá escrito aqui? Eu vou ler. Ah, não. Ele tem um efeito sonoro aqui que sai o som tudo da fala toda, ó. Ele é bem uma frase só. Ih! A ambulância tá chegando. Ah, só pode. Cuidado, hein? Nossa, aqui na praça pode passar ambulância no meio mesmo. Peraí que eu... Deixa eu desligar aqui, ó. Sirene. Desculpa, eu acho que eu atropelei um gato. Nossa, eu acho que... Mostra a ambulância. Nossa, e ele tá bem quietinho, um gato morto. Ainda bem que é uma ambulância veterinária também. Eu vou cuidar aqui, acho que eu preciso aplicar um eletrochoque. Você quer ajuda? Eu ajudo aqui, hein, passando. Ele tá vivo, gente! Tá vivo! Ele está vivo! Ele está Aleluia! Aleluia! E pra esse jogo, eu vou pedir um lugar. Maceió. Praia. Jogo de efeitos sonoros vai acontecer na praia e valendo! Pô, brother. Era isso que eu queria, meu irmão. Pô, mó salzão aí, né? Nossa, meu irmão. Aí, brother, eu trouxe a minha caixinha de som aqui, ó. Mentira. É, vou pegar ela aqui na mochila, peraí. Mentira. Aqui, ó, vou abrir o zíper aqui, ó. Aí, peraí que tá vibrando. Atende o celular aí. Esse é um momento importante, atende o celular. Meu irmão, foda-se o celular. Capete! As ondas estão quebrando forte hoje mesmo. Caiu na água mesmo. Ó, vou abrir o zíper de novo. É um barulho diferente, ó. Abriu. Moderna. Olha aqui o som. Glória Groove! Não. Eu vou passar pra próxima música aqui, ó. Kevinho! Vou passar pra outra Tá aqui. oferecendo uma bebida pra gente, você ouviu? Falou que é vinho. Eita. Vou passar pra uma outra música, só pra ver aqui. Te levo comigo! Essa é boa. Ó, eu vou desligar um pouquinho. É melhor que tá jogar me essa caixa no atrapalhando, lixo tá? agora, pelo amor de Deus. Uma hora dessa restante não, mas meu irmão, tinha até perdido o sotaque aqui. Eu também. Meu irmão, o negócio é você tomar uma cerveja na praia, meu irmão. É, pô. Meu irmão, É, pô. vamos tomar, trouxe aqui uma cerveja aqui, ó, uma long neck. Ô. E aqui eu gosto de lata, né? Então, Você gosta de lata? vamos abrir junto? Não, vamos separar. Tem certeza? Você abre a sua lata primeiro. Tá bom, mas ó, já abre em seguida, hein? Tá bom. Vamos lá, vou abrir. Vai chover, ó. Mas, ó, vamos aproveitar que antes que chova. Antes que Vou chova. abrir o meu aqui, ó. Uma boca aqui, ó. Nossa, as long neck estão com uns modelos diferentes agora, né? Eu vou cuspir a tampinha. Caiu na água de novo. Pertinho, o mar tá pertinho, perto. tá Eu gosto pertinho. daqui que o mar é perto. Pertinho. O mar é pertinho, Ô, meu irmão. vamos brindar? Vamos. Ô. Ó. De novo, vamos de novo? É. Não.
Nossa. Agora mais agudo ainda. Olha, dá pra fazer uma música, ó. Parou que tá irritando. Eu queria dizer que eu sou profissional de tomar long neck. Mentira. Ó o barulho do gole. Glu, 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 glu. Agora, eu quebro mesmo na areia, faz um barulho de quebrar. Quer ver, ó? Caiu na água aqui de novo, mano. Se jogasse mais pra lá, quebrava, porque ali as Aê. ondas estão quebrando. Então, mas... peraí. Ah, você viu como quebrou? Quebrou. Mas ó, eu gosto da área da praia. Por quê? Porque essa praia, ela é aquelas areias que tu anda, meu irmão, e faz um barulhinho gostoso, sabe? Como é que é? Olha aqui, ó. Eita, peraí que o som tá ligado. Não, é aquele barulhinho, sabe, que parece que tu tá pisando em foca. Ó, meu irmão. Gente, vocês estão fazendo coisa aí. Jogo de efeitos sonoros. Fala em locais. Cinema vai ser o tema dos Jogos Efeitos Sonoros. Jogos Efeitos Sonoros valendo. Ai, amor, que bom que você trouxe a gente no cinema hoje. Eu tava com saudade de sair com você. Lindo. Ai, eu queria dizer o mesmo. Amor, que coisa linda. Mas olha, eu queria muito comprar pipoquinha pra gente. Mas eu vou falar aqui com o atendente, tá bom? Vou falar... Ele não chegou ainda, o atendente. Opa! Oi, eu queria uma pipoca. Eu vi que não tem ainda. Começou água, você falou. Eu tenho esse negócio com pipoca. É Wi-Fi, Você né? é um encantador de pipoca? Sim, eu sou encantador. Olha isso, ó. Eu vou tocar a flauta e em seguida vai a pipoca vai fazer- Vai em seguida. Não ao mesmo A tempo. flauta tem um som independente. Tá bom. Ó. Turururu, turururu. Você viu? E eu toco o tema Mas do não Parque tô- dos não- Dinossauros mas não tô ainda. ouvindo, não tô ouvindo. Ó. Caramba, você viu Vingar de Leviosa, cara? Meu, é Passou propaganda. voando. É um trailer do Harry Potter que tá passando aqui agora. Mas eu não ouvi a pipoca estourando, não. Não, é que eu acho... Já ia achar que você era um charlatão. Não, pelo amor de Deus. Eu nunca mentiria pra você. Mas o melhor... Olha, eu sou encantador de máquina de refrigerante também. Não acredito. Quando eu toco esse apito, é que eu trago de casa. O refrigerante Quantos sai. bolsos você Ele é tem? preparado, Eu ele vim é preparado. preparado. Né? Fala Ai, pra lindo, ela, amor. lindo, Fala pra ela. preparado. Ah, olha, meu nariz faz esse barulho sempre, ó. Amor, eu esperava mais de você. Nossa, amor, desculpa, mas a gente tá com comida aqui, entendeu? Eu não acho nem... Gente, Caramba. calma. Esse é o Fechar a barulho do meu pipoca. apito. Vocês se confundiram. Ó. Não parecia outro som. Eu acho que eu confundi o bolso. Amor, eu acho que temos um problema. Ai, eu brochei. Mas calma, a gente vai no cinema. Lá dentro a gente acontecendo? resolve. Tá bom. Tá bom. Então, vamos. Faz a máquina de Encantador refrigerante. Eu vou apitar e aí depois você vai ver saindo cataratas de água ali, ó. Tá bom. Nossa, Tô ouvindo nada. é que eu não apitei ainda, Vou apitar agora. Acho que só cachorro consegue ouvir. Vou tentar apitar mais forte. Meu Deus, caiu a máquina. Meu Deus, meus poderes, não estou controlando. Com grandes poderes. Não! Caramba! Meu Deus, era uma granada esse tempo todo. Moça, eu peço por gentileza que você pare de quebrar o estabelecimento. Eu vou tentar. Entendeu? Eu sou só uma funcionária. Eu vou tentar. Eu só quero ver um filme, amor. Para de me impressionar. Ai, desculpa, amor. Sabe que eu não resisto. Toma a pipoca de vocês e vamos pro cinema, tá bom? Tá. Sai da minha vendinha. Você não quer comprar mais nada, amor? Não, mas eu acho que tá vindo um barulho aqui da pipoquinha, ó. Ai. Poc. Tá estourando ainda. Eu pego Não outra. terminou. Você tá me dando uma panela? Desculpa, foi um erro. Eu vou pegar aqui, eu vou servir pipoca pra você, tá bom? Tá. Silencioso. Esse cinema que é silencioso. É. Mortal. Infelizmente eu coloquei refrigerante. Eu percebi. Mas É que isso quebrou tudo, misturou. A gente Mas gosta dessa no bagunça. estômago vira No tudo estômago é bosta. tudo igual. No final. Lugar de vocês. Digam lugares. Todo mundo fala lugar.
Canteiro de obra, gostei muito desse. Canteiro de obra, jogo dos efeitos sonoros. Valendo! Vamos, Jorge. Vamos, traz o negócio aqui, não tá vendo? Tem que cimentar tudo aqui. Você não ia tirar as corujas daqui, não? Eu já Cheio tentei. de coruja! Eu já tentei espantar, mas não sai. Não sei o que acontece aqui. Chega! Vai embora! Agora espantou, você Viu viu? só? É. Não Bom, se ouve mais. Vamos lá, então nós temos que terminar esse muro até amanhã. Mas se tiver algum problema, eu dou um meiezinho e falo que semana que vem nós terminamos. Tudo bem. Sabe como é que é? Mas vamos, ó, vou pegar, ensinar uma vez, você faz depois. Eu Ó, copio. Ó, peguei o cimento. Silencioso, cimento. É que eu sou um profissional muito experiente. Ai, muitos anos disso. Você passa aqui em cima do tijolo, aqui, ó. Ai, Jorge, desculpa. Eu fico nervosa. Tá Com tudo bem, tá seus tudo bem. Eu ensinamentos. entendo que tá começando. Eu também, quando tá começando, tinha isso. Um pouco, mas jogou, né? Aí você desliza, ó. Você acha que vai chover, menino? Tá passando uma ventania. Nós vamos apressar, que É. depois nós saímos mais cedo depois. Boa ideia. Aí você pega o tijolo de novo aqui, ó. Pegou o tijolo. Eu acho bom ir logo, porque do jeito que tá... Essa chuva tá vindo diferente, É. né? Vamos. E aí você encaixa o tijolo no cimento aqui, ó. Cimentei a coruja. Jorge, daqui a pouco o Luiz Amel para aqui. E aí tá ferrado, vai ser a terceira vez essa semana já. Faz o seguinte, então, ó. Você que vai fazer dessa vez, porque minha vista tá um pouco ruim já, tá? Eu tô fazendo isso há muito tempo. Eu vou levantar o carrinho, você faz o que eu acabei de ensinar, vai. Eu tô com fome, vamos. Vamos lá, vamos tudo lá. bem, vamos lá. Vai, isso. O meu estômago é selvagem. Depois a gente bate um pratão. Ok, esse Tá, me convenceu. Tá. Você tá Cai. deixando cair no chão. Desculpa, eu vou pegar. Eu preciso comer alguma coisa, de verdade. Tô precisando muito. Ô, Bill, essa obra não vai ficar pronta, não? Só um minutinho. Vai, vai, vai. Ô, seu Carlos, nós estamos aqui, sabe como é que é? Essas corujas, a chuva vindo, né? É uma coisa muito importante, cuidado com as corujas, viu? É da minha mulher, ela cuida todas as corujas aqui da região, tá bom? Ah, mas ela... Legal. Ó, eu vou deixar uma câmera filmando aqui, porque eu não confio muito em você não, tá bom? Mas é... O fim, ainda bem que colocou a câmera agora, né? Vou pegar o Tá tudo tripé bem, aqui. tá tudo bem, Eu vou pegar tá. o tripé aqui. O senhor não tem um pão aí, não? Alguma coisa? Tenho. Deixa eu só Pode ser com alface, precisa nem ser com outra Deixa eu coisa. colocar o não. tripé mesmo aqui. Tem que dar no cuspe mesmo, porque o cuspe fica aqui, ó. De boa. Vou Gruda cuspir mais um no pouquinho pra ficar resistente, ó. Ok. Ó, eu vou dar o rec aqui, entendeu? Ó o barulho que faz. Era só um pão mesmo e resolvi. Tá bom. Vou pegar a caixinha aqui que minha Por favor. esposa, ela é Aqui nós cozinheira. estamos desde cedo, sabe? Ó, peraí, depois eu aperto o rec. Deixa eu deixar... Não, alimente o homem, senhor. Deixa eu Eu acho que eu não tô passando bem. Calma, Bill. Ó, eu vou alimentar vocês, mas eu quero que essa obra termine logo. Não, viu? a gente Vai, consegue. Deixa eu colocar até- aqui a caixa no chão. É no cuspe também. Tá bom, tá. Pra grudar bem. Deixa eu abrir a tampa aqui. Na minha Nossa Senhora. Calma. Ai, Ó, pega esse pão. Esse pão tá um pouco duro, mas pega um pouquinho pra você. vamos ver. Será que tá muito duro? Deixa eu ver. Arrotei antes de comer. Vou tentar de novo, desculpa. Você quer um copo d'água? Não, vamos tentar. Eu aceito uma água. Vou pegar um copo d'água pra você. Deixa eu colocar aqui no bebedouro aqui. Pera só um pouquinho. O mastiga de boca fechada dá pra ouvir tudo. Desculpa. Pera aí. Ai, desculpa. Eu tomei muita água. Mas aqui, ó, agora vai. Só foi uma gotinha vale. Pra você. Já ajuda. Muito obrigado. É bom, Já vamos ajuda. aí e resolvam, tá bom? Tá. Ah, desculpa, deixa eu apertar o REC.
Foi! Vai. Primeiro você toma sua água, depois a gente divide o Isso, pão. tá vai. bom. Tem muita diversidade aqui. Muita, muita. Agora eu vou repartir pra nós dois, tá? Pra não falar que eu tô sendo injusto. Que foi? Você desencaixou que nem uma peça de quebra-cabeça. É um pão de Lego, é diferente. Ah, legal. Muito bom. Vamos lá, tchim, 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 pra dar tudo certo agora que tá filmando. Ali. Ei, dona Ai, Sônia, a gente vai acabar até o final do mês, Vamos hein? lá. Nossa, tá meio molhado esse pão. Será que mijou no pão? Não pode confiar nesse povo rico, eles dão qualquer coisa pra gente. Dá comida Vamos dos voltar pães. pro muro que vai ser mais fácil. Essa merda fora. Acertei longe, você Foi viu? longe, foi longe, foi longe. Vamos voltar Vai, pro muro vamos então lá. pra acabar esse negócio até o Vamos final lá. do mês. Vamos lá então, hein? Vai, eu entrego o tijolo, você coloca. As minhas corujas!